E aí pessoal, sejam bem-vindos a mais uma gameplay de Dead Trigger 2. Estou aqui juntando a grana aí para poder atualizar o tier, que né, que tá faltando aí para chegar no ranking 10 e aí completar o mapa mundial e abrir todas as partes aqui do mapa. Warfare aqui. Enquanto tá isso aqui, eu vou agradecer aí o carinho de vocês aqui. O meu Instagram é iamsampeixoto, tá aí na descrição desse vídeo, caso você queira também ser fofo, mandar uma mensagem, um oi lá. Tem como a gente conversar mais diretamente lá. O carinho de vocês é demais, é muito legal. Essa semana eu andei recebendo bastante mensagens lá e vocês são uns fofos. Deixa eu olhar aqui, o que eu vou fazer de missão? Porque é o seguinte, tem hora que tem a opção de você fazer missão diferente, aí eu fico na dúvida. Vai sair aqui um pouco. Eu vou tentar fazer essa parada do ovo aqui que eu tava falando de missão. É porque tem uma que se você estourar... explodir o máximo de ovos, você cumpre uma das missões que tem lá como opção. Deixa eu encher esse negócio aqui, né? Porque tem que manter o coisinho funcionando. Nossa, todo mundo veio aqui, caramba. Esse aqui ele precisa de uns 4 tiros pra morrer, né? Esse zumbi que vem com a armadura. Deixa eu ver se eu acho aqui mais outro galão. Pra encher lá o motorzinho. Nossa, deu um tiro na bunda do zumbi aqui, caraca. Mais um galão pronto. Munição tá cheia. Acho que botar o galão aqui, hein? Vou passar aqui. Meu Deus. Onde tá esse ataque, ó? Eu não tinha enxergado ele aqui, não. Mais um ovo aqui. Ai, eu tô ouvindo Nossa, o bichão tá ali, ó. O granadinho. Estourou aqui, ó. Ele explode, né, quando a gente chega perto dele, e aí dele dá um dano muito alto no HP da gente. Aí é aqui, ó, ele indo direto lá. Acho que esse aqui vai ser o último galão que eu vou precisar de pegar, porque a barra já tá quase completa aqui, ó. É muito louco, tanto que os zumbis estouram. Vamos ver aqui. Matar essa. Great. Aqui do Sorol vai, mas não deu tempo. A missão já foi completada aqui muito rápido. Ó, rendeu uma graninha até boa aqui, ó. 22. E outra coisa também, eu acho que quando eu completar o desafio dos ovos aqui, ó. Achar 10. Tá no cantinho da esquerda. Achar 10 ovos. Eu acho que quando eu completar isso aqui também vai dar um bônus, alguma coisa que vai beneficiar aqui meu jogador. É isso aí galera, eu vou terminar essa gameplay por aqui e até a próxima.